rapaziada. Pra quem desacreditou, tá aí 0km 2025. Aquele pique, startão, rapaziada. Diferenciada com diferenciada. Aquele pique, rapaziada. Olha aqui, rapaziada. Já filma aqui, parceiro. Vamos tirar esse plástico aqui ao vivo. Filma aqui, parceiro. Essa aqui é 0km, filho. Eu preciso acreditado. Puma, fez isso. A putaria começa! É isso aqui. Somente o necessário. Ó, isso daqui, piloto. Sabe na bandida, ela gostou de filmou e a sobre a amiga quando a noite chegou.